ka sa Hopi Aya Trust. Ora nos dato ten nos teenager age. Hopi bisa nos tour dos. Tu hai messo interesse, no? Nos ha cominciato come amistad Hopi bonita. Non solamente como gente, como amistad, pero mané interesse nang ding futuro. Ma wak sempre uma mulher forte dinje. Uma mulher que não tá guarda pa coisa, não guarda assim. E nos end up caso com outro depois de 10 anos de noviazgo. Senhor Colman Luis Antonio, vou declarar aqui, em presença de testigo, que vou aceitar a senhora Weller Rachel Helena como boa esposa e vou permitir de cumprir fielmente que dever com a lei estipulada no estado matrimonial? Sim. Sim. Ok. Senhora Weller Rachel Helena, vou declarar aqui, em presença de testigo, que vou aceitar como boa esposo, senhor Colman Luis Antonio, e vou permitir de cumprir fielmente que dever na lei estipulada no estado matrimonial? Sim. Mirando que você declarar, delante do presente, de cumprir que dever na lei estipulada, como oficial de registro civil, em virtude de poder conferir a mim pela lei, me te declarar oficialmente unido em laço de matrimônio. E quero pedir forte aplauso e senhor Luis, até sonho grande, largo, que não vamos acabar um potré. Rami, quero tomar um momento aqui para delante de Turin, que não é presente, para ver para Shell. Vou pedir aqui para todo o tempo aqui. Está com um roller coaster ride. Yeah. Nós estamos aqui ainda e nós também temos mais depois. Está amigo contra o mundo. Ok? Chiquita e cortina. Thank you for the assignment aquí. Y thank you for the patience. Y no es fácil. Pero esto take un strong man para estar conmigo. Y ya para estar safe, papi. Thank you for mi fuerza. Mi pilar. Y este papi, durmí alto. Luis tem bonito coração e sempre está willing para fazer hópicos mais do que é por. E esse é o que sempre impressionou-me de Jesus, paciência para mim caráter. O que impressionou-me de me casar é uma pessoa que tem bom coração. É uma pessoa que está quer, está é puxa para adiante. E esse é o que me mestre para mim. Me mestre de uma pessoa que está bem e uma pessoa que te puxa, não somente peso, mas para nós dois. E se é assim, ame uma melhor pessoa também. E esse é o que me dá por baixo também para ele. Sempre uma boa comunicação. Nos papás foram um dia, nos sinta 8 horas papia e eventually nos começa a sentir algo para outro e me diz: hey, sabe que está um galã para catch. Nós sempre temos uma boa conexão com o outro e agora passa tempo com uma pessoa que vou pôr conta turcos. Me sinto com sem conhecer algo a clique de nós, caminho de nossa vida e aumento a sentir, sabe que é mulher como que tem parecido minha vida. Nós temos um viasco, bobis, abaixo largo, nós temos um traco outro, é algo
de mi wonan nos to un pareja diferente, nos to pareja especial, un pareja ku si bono te bibando ku nos bono lo comprende. Ah. Nos to pareja diferente. Y ku ay nan nos nos to conoce otro po como amistad, pero poco a poco dor di ta mas ku otro. Nos así a conoce otro mijo, des nos comienza wa corazón di otro. Sempre que era echt lo que pasó. No sé, agua sin conocer corazón de otro. Y ese es lo que a Hibanos no. Tú me tienes una chance. Vamos a ver. Luis, no está comenzando como. Bota tú una bellísima dama que está parado delante. Rachel, escogiendo es para estar casar. Bolo viva junto con él en estado verdadero de matrimonio. Bolo estime, cuide, protege. De buen tiempo y de mal tiempo, de enfermedad y salud, honre en tu momento y bota para estar siempre fiel a ella. Sí, me lo está. Shona, ¿no se escucha cosa? No. Sí, me lo está. Se está más aceptable, Luis. Rachel, a bota Bobert. Rachel, bota tú más, el galán que está delante. Escogiendo persona aquí para estar casar, bolo viva con él en estado matrimonial, bolo estime, cuide de buen tiempo y de mal tiempo, de enfermedad y salud, honre en tu momento y está fiel siempre, banda DJ. Sí. Claro que sí. Aparentemente la chata sigue instrucción a otro mundo. Mi cara legal para saco pa. Desde nuestro comienzo, botá botá, manera, miro más mujer. Cue luna en aquel tiempo, hasta comienzo a vivir, manera primo. Y después, nos a vivir manera, buen amigo. Depois de bastante tempo, me declaro com meus abisabos, minha esposa, meu senhor. Right. Me estimava Hopi, mas nem abisabos hoje, mas então, também you against the world. Já me cubo, nos pôs a fazer tudo o que nos põe nos mete na dúvida. De bom e de malo. Right. Sai de mim no meu coração. Estimado. Ahora delante de toda la gente presente, nuestra familia, amigos, ¿no? Me está agradecido a Dios y dándonos salud, paciencia, amor. Gracias por todo. Gracias por siempre estar para mí. Gracias por ti, hope y paciencia. Me voy a continuar a ti más paciencia. Baja así mi mejor persona. Y esta es la única cosa que me agrada. Me te amo. Amo te amo. Mi promesa. Mi promesa. Más duro de ser. En la pared. De bon. Cuánto, cuánto, cuánto. ¿Cuánto? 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 Me da aceptado. Danke, mamá. Haciendo. A Wobo po haya acceso na bo online banking di CNB ku Touch ID y Facial Recognition. Login na no servicio di online banking usando Facial Recognition of bo fingerprint si eta compatible ku bo celular. CNB Mobile Banking. Online banking di bo Apple Store of Google Play. A Wobo Facial Recognition. Chat ku nos y nos lo guiabo. CNB Mobile Banking. Online banking un otro innovación di CNB bo Banco Amigo. Bom dia, mãe. Como vai? Bom dia, meu. Como vai? Bom. Bom, como é que você está com o bebê? Sim, me solta com ele aqui dentro. Ando aqui. Não, pô. Nós vim para o pé. Nós estamos lá para o pé para dentro. Então, mãe, como é que essa mãe acaba? Bebê e renda grande. Mas você queda para fora, segura 2 horas.
na momento di spray. Chi vuoi che men? Mi ti abbiego un po'? No, a me mi sa 6 ore solo, che ho con un mai messo che da per almeno 2 ore con fuoco. Vieni qua mai. Mai porco ne è così? Ah sì, mi porco ne è. Un mese mi tratta porco ne è tempo di schifo. Ok, mai, il lavoro è qua. Però, corre con te, anche 2 ore mai non può vai per dem back, non per me. Ok, ma c'è buon. Aveta bevita hai assunci. Over 100 years have passed since the Melchor de Concha y Toro started a rumor. When he saw his best wines were missing, he spread the word that the devil lived in his cellar. Hence the name, Casillero del Diablo. Ami Luis. Da dona Abora Shell. Da dona Abora Shell. Erenci aqui. Erenci aqui. Cuta simboliza. Cuta simboliza. Nos union. Nos union. Pa awe. Pa awe. Mayang. Mayang. Iture ainan kuta bing. Iture ainan kuta bing. Mita onrabo. Mita onrabo. I mita sempre fiel. Mita sempre fiel. Mi lo respetabo. Mi lo respetabo. I nos lo crece junto. I nos lo crece junto. I bira grandi. I bira grandi. De nos tulan di zoya junto. De nos tulan di zoya junto. Cu erenci aqui. Cu erenci aqui. Rachel. Rachel. Mita casa cubo. Mita casa cubo. Ah. Tá bonita. Ami Rachel. Tá duna abo Luis. Tá duna abo Luis. Erenci aqui. Erenci aqui. Cuta simboliza. Cuta simboliza. Nos union. Nos union. Pa awe. Pa awe. Mayang. Mayang. Iture ayanan kutabin. Iture ayanan kutabin. Mita onrabo. Mita onrabo. I milota sempre fiel. I milota sempre fiel. Mi lo respetabo. Mi lo respetabo. I nos lo crece junto. I nos lo crece junto. I bira grandi. I bira grandi. De nos tulan di zoya junto. De nos tulan di zoya junto. Con motor. I luz. I luz. Querenci aki Luis. Querenci aki Luis. Mita casa cubo. Mita casa cubo. Natur família e amigo nan, tá donando-nos um grato prazer e momento aqui para nos forbiça finalmente com aqui nan, Rachel e Luis. Luis e Rachel tá casa. Luis, é momento que espera, vou marcar de duna para casar um sonho. Com ela propone? Ela propone ano passado, na hora mais de 30, na minha festa. De maneira como propone na Rachel, vou visitar o Tiki Preto. Ela há ano. Uma visa, depois de tanto ano, uma visa sabe que é momento. Sabe que é momento para nos vai next step. Já não tem nenhum, diz uma relação chiquita, mas nós estamos pareja. Nós estamos pareja, nós estamos built junto. E nós estamos tá junto, no matter what. Dus, me quero assim, algo mais escondido, amigo nisso, pero a oportunidade de aparecer e dar aqui na várias amistades na dia e na ano, na puxa da minha, mas disse de dia em que dia, mas pedi para casa comigo. E ela disse assim. You are.
hope that this is right. Dank je voor de aan van de Dunami. En ik hoop dat ik de aan van de Dunami kan progresseren in de vijf hier. En ik hoop dat ik de hoop in mijn corazon. Rachel, ik wil je zeggen dat ik onze bijhaas is hier. En onze ziel. En ik wil je zeggen dat ik een goede vijf heb. Ik wil een goede vijf heb. Ik wil een goede vijf in onze land. Ik wil een goede vijf. En ik wil je Mijn schoen is gewoon bij mij aan. Is het algo met de sigur die je? En ik heb ook de sigur die zei aan. Ik ben against the world. When I grow up. Bosa sonha te embiaja de remodelar off de cas novo? Bo sonho nan porta mais realístico que bota quere, com hipoteca de Banco de Caribe. Bo quer sa mais? Ban papia. Banco de Caribe. Banking together. Novio e novia, como exponente de lei, tem o dever para participar na Bosna, prometo me sancionar a vossa união, que seja de lei e dever na lei para estipular de matrimônio. Esposo e esposa, deve outro, fidelidade, ajudança, proteção, assistência e transparência. Esposo e esposa está comprometendo a cria na Yuna. De uma maneira decente, aconselhar, instruir, disciplinar. Você vai evitar ter um mal exemplo que por corrompir a moral e ter o que está perjudicial para o bem-estar. Percorrer para a instrução moral e espiritual e elevar como membro útil de nossa comunidade. Esposo e esposa têm o dever para viver junto, a menos que tenham motivo não hope sério que te impedir isso aqui. Na vossa dois te queda, onde você vai estabelecer e forma vosso hogar. Agora que você atende a vossa obrigação de matrimônio, me te pedir a pareja, junto com o seu testigo, não, para lanta para. Me te pedir a pareja para dar outro man, isso não te rende. Dar outro man como seio de unidade e amor. E você vai contestar-me a seguinte pergunta. Senhor Sandro Alberto Becerril, vou te declarar diante de testigo aqui e está presente na sala. Que vou te aceitar, Jefro Carolina del Carmen Rodrigues Barinho, como vou legítima esposa? Sim. Vou te permitir de estimar. E de cumprir com a tua obrigação estipulada pela lei de estado matrimonial? Sim. Okay. E Frau Carolina del Carmen Rodrigues Barinho, vou te declarar diante de testigo aqui presente e na sala.
Cubo te acepta a señor Sandro Alberto Becerril como vos legítimo esposo? Sí. Vota priminti distime y también de cumplir fielmente con turbo de Bernan stipula la ley de estado matrimonial? Sí. Como oficial de registro civil y virtud entregada a mí, mita declarabos nan único otro palazo de matrimonio. Entonces pedí esposo para nuestra esposa para un beso matrimonial. Un aplauso para nan. Tras a entrega de e-book, caminha nos tem do capa 6, pero nos tem e-book. Nos tem e-book, antes para todos os dois, ao ver na 6. Pero me que desejava éxito e turcos bom, Deus bendicionar vosso matrimônio, que vosso tem eterno luna de miel. Marcha para bem, marcha para bem. Sendo a Woba por acesso na bo online banking de CNB com Touch ID e Facial Recognition. Login no nosso serviço de online banking usando Facial Recognition of bo fingerprint se é compatível com bo celular. CNB Mobile Banking, online banking em bo Apple Store of Google Play. A Woba Facial Recognition. Chat conosco e nos lo guiamo. CNB Mobile Banking, online banking, outra inovação de CNB, bo banco amigo. Home Fun Super na Sabaneta. Tintura artículo nang pa bo hogar e também pa família completo. Home Fun Super, é lugar perfeito pa bo shopping. Pa tudo lo que botin mester den bo cocina. Também sell di copy, tayo e mucho mais. Buscando artículo pa school? Well, es aqui também nos tin. Pasa cerca nos na Sabaneta pa bo di S-Chow Supermarket. Home Fun Super. Over 100 years have passed since the Melchor de Concha y Toro started a rumor. When he saw his best wines were missing, he spread the word that the devil lived in his cellar. Hence the name, Casillero del Diablo. Para comunicar com outro nunca é no bairro. Tem um dia que eu não sei o que passa, se você move, se você move, não sei lograr papia com outro. Danke na amizade em comum, nós somos papia e pouco a pouco nós chegamos na amizade e depois nós viramos pareja de outro e vamos a ver com nossa casa com outro. Eu vou me pedir Christopher e Kimberly Palanda para. Duna outro mandrete como seio de vossa união para outro. E contestar a seguinte pergunta, não. Christopher Carl, vou declarar em presença de testigo não aqui, como vou aceitar Kimberly, Marti, Verônica como boa esposa. Sim. Contestar, me contestar, e? E vou declarar de permitir fielmente que deve com lei estipulada em estado matrimonial? Sim, me permito. Kimberly, Marti, Verônica,
Bota declarada em presença de testigo na ngaki que bota aceptar Christopher Carl como bom esposo. Sim. E bota permitir de cumprir fielmente que de bena com lei estipulada em estado matrimonial. Sim, me te permitir. Como oficial de registro civil de Aruba, me te declarar bota unir palácio de matrimônio. Você pode dar outro bota promessa unche oficialmente. E forte aplauso. Entregamos o nosso workbook que nós temos aqui em Boca e Pueblo. O lugar para Iena. Agora que tem 6 lugares. Se você tem mais book, sempre você pode comprar mais. Para bem, você gosta da água e quando arriba a fecha que cada ano que passa, você celebra junto. Para bem, e forte aplauso. Algo estranho para gosto, mas o tempo está disso, mas houve um patrão, mas gosto de su bem grande. Então, era. E aí, saiu da altura, então, era. Me estava da busca para conhecer. E agora, para conhecer, de verdade, para conhecer uma pessoa mais com bem grande bonita, com qualquer roupa para mim, com a puxa, com turcos. Nunca não há. Lagar minha casa, de sempre, nem mais que. Com. Mandem algo, ela quer puxar-me, ela quer puxar-me, ela quer puxar-me para mim. Logrando, isso aí me deixa algo mais. Isso aí te lo pode ganhar-me mais de jeito. Isso aí tem uma pessoa que de verdade é que quer roupa para mim. Está um gente com turcos, como disse ele, tu coco, tem diabo, nem por imaginar, é por assim. Desde está hands-on para turcos. Desde não, é um gente super valente e me dá que isso aí está algo que está. Des nota tur en esta cena des tin hobby cosas con mi comienza mi nota mi nota capa de tanto cosas con mi ta hay con ta impresionarme de gel. Algo que a mim gosta mais, Deus me invita para comer. Aí não sabe o que eu estava te dizendo, então Deus me alegrou por uma surpresa. Deus estava a ver um scary movie. A mim não gosta de scary movie, Deus me dava um 3D. Tá bom, mas só tinha para ele, mas me dava uma terceira me voa. E aí a mim estava full into it, de movie, Deus me voa que estava master. Me dava uma raia, tem que estresse com ele, mas eu me dava um ponto de boa que, então não, só outra será. Sim, a mim. Pois não gosto de scary movie, mas era cinta full e movie, assim eu não gostei. Por real, depois com o tempo, meu serviço ele saiu, eu estava um bom first date, sim, por real.
él ayuda con nosotros para conocer otro y mi saco. Este tipo de conocer de qué tipo de película le gusta. Christopher Kimberly, boso tuma decision pa casa, di boso proprio voluntad sinta forza, boso che queda fiel na otro enter boso vida largo, boso ta dispuesto a accepta yunan foi man di Dios como fruta di boso amor, boso priminti di sian an conosce Cristo e su iglesia, a war, vosso tabai sera, vosso matrimonio santo. Se asina bondi te ne mandi otro, id una otro palabra di consentimento. Ami Christopher. Ami Christopher. Ta entregami nabo. Ta entregami nabo. Kimberly. Kimberly. Como esposo. Como esposo. Imita tu mabo. Imita tu mabo. Como mi esposa. Como mi esposa. Mita priminti. Mita priminti. Di che da fiel nabo. Di che da fiel nabo. Den bon tempo. Den bon tempo. I mal tempo. I mal tempo. Den tempo di salut. Den tempo di salut. I enfermedad. I enfermedad. Mi che stimabo. Mi che stimabo. I respetabo. I respetabo. Entermi vida largo. Entermi vida largo. When I grow up, I'm gonna build a place for everyone I love. Together we will make it beautiful. A bossa sonha te viaja di remodelar off di un cas novo? Bossoio nan porta mas realistico ku botakere, ku un hipoteca di Banco di Caribe. Bo kersa mas? Ban papia. Banco di Caribe. Banking together. Entregami nabo. Entregami nabo. Christopher. Christopher. Como esposa. Como esposa. Imita tu mabo. Imita tu mabo. Como mi esposo. Como mi esposo. Mita priminti. Mita priminti. Di che da fiel nabo. Di che da fiel nabo. Den bon tempo e mal tempo. Den bon tempo e mal tempo. Den tempo di salut. In tempo di salut. E enfermedad. E enfermedad. Mi che stimavo. Mi che stimavo. Mi rispettavo. Mi rispettavo. Entermi vida largo. Entermi vida largo. E me, Signor, culaga amor naso del vostro corazon, confirma consentimento, cu vostro manifesta di l'anti iglesia. Mara Dio su bendicion por iuda vostro, cumpli que promessa cu vostro hasi, awe. I vostro tura chi presente, mita tu ma boso como testigo di promessa santo aquí, lo que Dios a uni ende no por separar. Son otro. Sí, da quinta tres renchi pa nos. Nasta Gabriel. Kimberly, accepta erenci aquí. Accepta erenci aquí. Como señal. Como señal. Di mi amor. Di mi amor. Y fieldad. Y fieldad. Passa fuori. Chris, assina nobilitate.
Christopher. Acepta herencia aquí. Acepta herencia aquí. Como señal. Como señal. De mi amor. De mi amor. Y fieldad. Y fieldad. Ele tá outra aia novo, mas vai comprar e preenche bem secreto, e vem da outra só. Ora tu não está de manhã um comemento na casa, ora tu ainda vai, mas me dá o tempo de dor para poder chai, que tu recolhe. E, finally, ora está outra basta, nós sou assim, né? Mas desde aí vai propôs pe. É do nome Erente, ele pensa que é casa cubo, mas você aplica? Sim, é casa cubo. Nós vamos manter ele, não tem segredo, mas a sua maior adotação é parte da intimidade, mas você dia com uma raça aia, e dia nós vamos ter full família junto, e dia nós vamos ter ele oficial, você sai da outra parte da lei com as racimentos aia, da família, com nós por a vista turina, com nós vai casa com outro. Culpa de Cristo, culpa de Cristo, te ne mandi otro. Un placer para mí de presentar a vos, señor y señora Ras.
een verder applaus aan mijn nieuwe chabo, Doosje! Arriva il dia di Ave, mamma non ti masco noi. Passi alle pra. Per mi sa, cugge arriva e pa con noi. Mi mamma ti roba contenta di bosso e orgoglioso di bosso. Amor, non sempre ta perfetto, per ora e persona non corretta ta junto, non sempre lo bringa pa e funziona. Nada del mondo qui non può separare, non. E due persone non qui, cosa parava di me. Di è forma di un amor di verdade. E mi tiene sverde per la parte di questo dia speciale aqui. E da madrina di proclamazione di amor. Mi chiede per noi brinda, fa chemico cres, mi sa che non tutto rende tin, però non stai brinda fa chemico cres. L'antepia, a pau, tres, dos, uno. San Pedro, abai casa trove. Mi stimavo Masha Obemes, voda turcos e spami. Sempre vado a te spami, den bom e malos. Vocês aí, de coração do tipo, me não dá nada, sim, bom, leato, le, de barato. Me estimava o Marcha Hopi mesmo. Well, Kimberly, me estimava o Hopi, sempre vai ajudar a me dentro do curso, sempre vai puxar me dentro do curso. Nunca vou não leato, me dá um, sempre vou dar outra até aí, banimi, pami, cumi. Vou dar um rende com sempre, quer turcos bom, perfeito. E mi sto molto contento di essere vivo. So, a me non tiene sei molto, molto, però mi sto molto contento di essere sei di bobanda, per pushmi, per trattarmi bene. Mi stimavo Hopi, che mi lo chiedassi turcos, Pablo, per essere contento. 3, 2, 1, tira!